Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. E por isso nós estamos aqui, para você também, junto com a gente, ter esse espaço para conversar, ser inspirar, na verdade, né, com um bate-papo, sempre com temas super legais. O nosso espaço, ele tem artesanato, tem louvores para tocar o teu coração, a gente também tem cozinha, receitas, tudo isso para fazer o teu dia, para fazer de você, mulher, uma mulher ainda mais complexa, mas incompleta, né? Eu quero te convidar para ficar então essa tarde aqui com a gente, para que a gente possa ter um momento muito especial. E por isso quero te convidar a também fazer parte da Boas Novas. Como é que você faz isso? A Boas Novas é uma grande missionária, né? A gente começou lá em Manaus, lá no norte, depois Belém do Pará, estamos aqui, estamos entrando em São Paulo. E eu creio que através das mídias sociais, né, no mundo inteiro. É um sonho que Deus colocou no coração do pastor Samuel e foi acontecendo. Eu queria até aproveitar para você não menosprezar os teus sonhos, para você sonhar e correr atrás. E por isso a Boas Novas existe. Você pode se tornar um semeador. Eu estou muito feliz aqui, ó, com uma fichinha de uma semeadora em especial. E ela é lá de São José dos Campos. Ela assistiu o nosso programa e se tornou semeadora no nosso horário, no horário do Espaço Feminino. Quero mandar um beijo para a Lúcia de Fátima Santos. O Ronaldo, ele compartilhou comigo essa semeadora, eu estava conversando com ele. Ele falou, deixa eu te dar uma semeadora para você mandar um beijo especial. Muito obrigada, querida, por você contribuir na Boas Novas e fazer parte desse projeto missionário que leva a palavra de Deus para todo canto. E eu também quero te convidar para entrar no nosso canal no YouTube. Se você perdeu algum programa, alguma coisa, ou quer ver um programa, rever um programa que você assistiu, entra lá, compartilha nas suas redes sociais, que existem programas legais feitos pela Boas Novas, e passa aí essa informação para todo mundo. Tira foto do programa, eu faço muito isso às vezes, tiro foto do programa, eu tô passando esse programa aqui, amiga, vê, o assunto é legal. E qual é o assunto de hoje? Hoje nós vamos falar como lidar com o luto. Então, se você conhece alguém que está passando por essa situação tão sensível, difícil, de repente, escreve no caderninho desse programa, compartilha com ela, fala para ela, ou até mesmo escuta, nós estamos aqui com especialistas, esses conselhos que nós vamos falar hoje. E às vezes a gente não passou ainda, mas a gente pode passar. E também é muito bom a gente se preparar para situações difíceis da vida, mas que são normais, né? Basta estar vivo para morrer. A gente realmente, acho que a maior dificuldade de passar por esse período na vida é quando você não se prepara. Porque se você pensar nisso, quando acontecer, claro, não vai ser fácil. Mas você pode estar mais preparado para passar com mais facilidade e tranquilidade. Para bater esse papo comigo, está aqui a Daiane Brito, que é psicóloga. Obrigada, Daiane, pela presença. Agradeço a oportunidade. Obrigada, Luana. Bom, o luto, ele normalmente ele tem uma relação muito direta com a ideia de morte. Mas essa palavra, esse termo, né, ele é mais amplo, na verdade. O luto, ele pressupõe uma perda. E o desfecho dessa perda é a aceitação, né? Então, no primeiro momento, a pessoa nega, né? Tem essa dificuldade de lidar com a situação, nega o acontecimento. E com o tempo ela vai passando, que é um processo, né? Então, até a chegada do, digamos assim... Ai, tô nervosa.
Não precisa ficar nervosa, não. Eu acho que essa questão é questão de tempo mesmo, né? A gente precisa viver esse tempo. Isso. Quero aproveitar a oportunidade para apresentar também o Roberto Mendes, que é psicólogo e psicoterapeuta humanista. Você atende nas clínicas, né? Exatamente. Clínica, consultório particular. Uhum. E a gente recebe muito no consultório pessoas em situação como essa, né? De luto. Uhum. Né? E, como a colega falou, o luto não se restringe à perda de um familiar, de um ente querido, mas à perda, em modo geral. É, né? Verdade. Eu já senti isso. Imagino. Não foi o falecimento de uma pessoa, uhum, mas eu passei por uma situação que parecia que tinha morrido alguém. Perdi alguma coisa que foi bem difícil também de enfrentar. Vamos ter o louvor abençoado com a Graciele Farias. Obrigada, isso. Graciele, pela sua presença. Nada, prazer meu estar aqui pela primeira vez. E é um programa que me abençoa muito e eu fico feliz de hoje poder participar. Que bom. Eu queria aproveitar e perguntar do seu trabalho. Como é que é esse trabalho aqui que você está fazendo? Já tem muito tempo? Como é que não, tá? É recém, foi recém lançado. É meu primeiro CD, na verdade. É o CD pela MK Music. Isso. Uhum. E foi recém lançado. A gente lançou agora no meio do ano. E ele tem como tema essa canção Perto de Ti. E foi um presente que Deus me deu. Foi o meu primeiro CD pela MK. Eu assinei o contrato agora há pouco tempo. Parabéns, que obrigada. Bom. Obrigada. Então, ele tem sido um presente de Deus mesmo. É promessa de Deus. E hoje eu tenho vivido aquilo que Deus há muito tempo atrás me falou. E eu espero que esse CD possa ser bênção também na vida de tantas outras pessoas que tiveram a oportunidade de ouvir. Vai ser. Daqui a pouquinho a gente vai ouvir duas músicas dela hoje no programa. E aí você vai ficar curioso, vai querer correr atrás do CD, né? Amém. E vamos ter na cozinha o Rodrigo Rossi, nosso chefe, que vai fazer um brigadeiro branco de laranja com gengibre. Com certeza. Vai ficar gengibre muito... Gengibre é um toque especial, né? Não, hoje tá com gengibre aí na receita. Tá com gengibre? Não, é só de laranja. Ah, é só de laranja? Hoje então é só tá. De laranja. Mas não vai deixar de ser gostoso do mesmo jeito, não, gengibre, né? A gente pode colocar também, mas hoje eu trouxe opção. Só... É, bem versátil o brigadeiro que a gente vai fazer. Legal. Curiosa para saber como é que vai ser. Vamos então com música abençoada. Por favor, vem para cá. Graciele, vamos cantar Nas Mãos do Oleiro. Faça de novo, derrama renovo em meu coração. Molda-me, eu sou só o barro, tu és o
já estamos aqui prontos para fazer esse brigadeiro com laranja. Né? É, eu costumo aqui fazer... Aqui é o Rodrigo. Eu não sei se o pessoal presta atenção, mas o chefe Rodrigo que vai passar essa receita especial para gente. É uma receita muito simples. Todo mundo conhece o brigadeiro. Então, assim, como fazer um diferencial, uma coisa diferente... existe várias variações de brigadeiro. Hoje a gente vai fazer um brigadeiro com laranja. A gente pode também colocar um gengibre em pó, um gengibre ralado, não tem problema. Um pouquinho, né? Um pouquinho, porque o gengibre é um pouco forte. Ele é muito. A pessoa gosta muito, ela não gosta, e aí pode pegar um pouco. A gente vai fazer o seguinte: tem uma lata de leite condensado, 50 gramas de margarina ou manteiga, não tem problema. Até se for com sal, não tem problema. Porque como o leite condensado é muito doce, o sal dizem que também ele... Ressalta os sabores. Ele ressalta um pouco o sabor do doce. E a gente vai usar a raspa da laranja. Para a pessoa saber como a gente vai fazer a raspa da laranja, um ralador normal. Nessa parte de cima a gente vai passar a laranja. Não pode passar muito, porque quando começar a ficar branco, ela dá um pouco, fica um pouco amargo. Então é só a parte superficial da laranja. A gente vai tirar e vai ficar com uma raspinha assim. Então assim, é muito simples. A gente vai botar o leite condensado na panela... Confesso que de laranja eu nunca provei. Não, pois é. Na verdade, é um brigadeiro branco de laranja, então já é diferente do brigadeiro convencional. Muito bom. Mas fica, assim, muito gostoso. Só o fato de colocar fruta já fica com vitamina, né? Não, sim. E, assim, é só a raspinha da laranja mesmo, entendeu? A gente vai mexer bem. E acaba que a raspinha, ela gera fibra. É que nem o copo, né? É igual um brigadeiro normal. Em vez de você colocar o chocolate em pó, você vai colocar só a raspinha e vai mexer até dar o ponto. Assim, eu não sou, eu confesso que eu não sou doceiro. Então, assim, geralmente as pessoas falam, quando ele soltar da panela, ele tá pronto. Eu, particularmente, dá pra você sentir quando ele começa a ficar um pouco mais encorpado. Ele vai se perdendo essa água, né? Ele realmente chega a soltar da panela. Só que eu acho que é um termo muito técnico para as pessoas que não estão acostumadas a fazer. Então, assim, você vê que no início ele tá bem molinho, ele vai cozinhar. E o que acontece também, Rodrigo, é que depende do quê? Se eu precisar fazer a bola, aquelas bolinhas... Exatamente. No caso, a gente vai servir numa colher de porcelana e numa colher descartável. Desde que cozinhe, né? Sim, ele pode ficar mais molinho. Eu particularmente, prefiro ele um pouco mais mole. Então, assim, a gente vai deixar cozinhar aqui. A gente bota primeiro um fogo alto e depois a gente abaixa um pouco o fogo para ele cozinhar. E aí, assim, não pode parar de mexer, senão ele gruda no fundo. É estilo risoto. Você vai mexendo até ele começar a pegar dar uma encorpada. E aí, como eu falei, essa colher de porcelana para um evento mais chique, de repente um casamento, uma reunião, mais um coquetel. E essa colher colher descartável, que não parece descartável, por incrível que pareça, você consegue colocar de repente numa festinha, ao invés daquelas forminhas. E isso é que eu digo, tudo é um diferencial, né? Uma coisa mais apresentável. Faz toda a diferença. Não, com certeza. Realmente marca, né, pra pessoa. E por ser um brigadeiro diferente do convencional, já é uma coisa diferente. Assim, o sabor, né? O pessoal daqui já pode perceber que dá um cheirinho diferente, entendeu? Acho legal pro verão, né? Que a gente... O verão pede essa coisa mais fresh. Sim, mais com certeza. E a laranja, ela é mais refrescante. Sim, não. E o próprio brigadeiro, a receita, você pode usar como recheio de um bolo. Você pode fazer... Você pode botar num potinho o brigadeiro, bota um biscoito maisena, mais um pouco do brigadeiro, mais um biscoito maisena, mais um pouco do brigadeiro, vira uma palha italiana, por exemplo, entendeu? O brigadeiro, assim, pra mim é uma receita muito versátil. Mundo gosta. Não, eu que trabalho com buffet, eu posso fazer um brigadeiro e aí depois eu vejo o que eu vou fazer. Tem uns canudinhos que eu posso rechear os canudinhos. Daquela questão das bolinhas, né? Sim, com certeza. Eu acho que isso, assim, a bolinha também fica bacana. Você pode enrolar ela na própria raspa da laranja, bota um açuquinho pra não ficar muito amargo, entendeu? Porque aqui ela cozinha e não dá um gosto. Ou chocolate branco também. Também, pode entrar um chocolate branco aqui. É porque realmente é assim, é uma receita simples. Sai um brigadeiro daqui só com leite condensado, manteiga e a raspa da laranja. E aquele leite condensado bom, gente. Não usa outro, porque muda um pouquinho. Muda, mas também não muda tanto. Você realmente ganha na qualidade. O ideal é um leite condensado bom. Sim, exatamente. E assim, questão de mexer, realmente a gente deixa esfriar um pouco. Eu já trouxe um pronto pra gente poder já montar e ficar bonitinho, entendeu? Porque até esfriar aqui ele demoraria um pouco. É verdade.
Mas assim, é uma receita muito simples. Você não tiver atenção aqui, o foco para fazer realmente o brigadeiro, ele vai sair. Você já consegue perceber aqui agora que ele já começa a pegar uma textura mais diferente, entendeu? E uma coisa também que eu digo é, por esse fato da pessoa falar quando sai da panela, quando começa a desgrudar da panela, é o seguinte: se você desliga a panela aqui agora, ele não simplesmente para de cozinhar, ele continua a borbulhar e continua a cozinhar. Isso é igual com o macarrão. Por exemplo, aqui, ó, pra colher eu já posso tirar ele. Já dá pra tirar. Eu já vou até desligar, porque o que acontece? Isso. O que acontece? Se você já tirar ele aqui agora e deixar ele aqui no canto, ele vai continuar a cozinhar e vai chegar no ponto. Se eu tirar ele já pra ficar desgrudando, ele vai ficar duro na colher. Então, assim, a gente vai tirar... Assim, já tá, ó, a gente consegue ver aqui, ó. Que já dá pra ver... Já mudou a textura. Não, já mudou a textura. E foi o que eu falei, pra colher ele já tá bom, entendeu? Se ele, quando ele esfriar, ele vai realmente encorpar. E aí, assim, a gente coloca pra cá. Deixa esfriar. É, e eu já trouxe um pronto aqui, ó. Que a textura, ele já tá gelado, a textura dele, ó, tá vendo? Ele é mais cremoso. E aí a gente vai fazer o seguinte. A gente vai pegar a colherzinha... Curiosa, que eu nunca imaginei. Porque você fala, quando eu li ali laranja, eu pensei que você colocava o suco. Não, assim, como você pode colocar um pouco do suco coado. Só que é perigoso deixar muito mole. É assim, né? É muito simples, já tá assim, só. Depende se você quiser colocar um açuquinho aqui em cima, alguma coisa pra ornamentar. Chocolate branco, o que você quiser. Coco também, combina bem. Pode colocar o coco no brigadeiro ao invés da laranja. E aí, assim, já tá realmente... A receita é essa. Vai esfriar, ele vai chegar nesse ponto aqui, entendeu? Já tô me vendo comendo esse brigadeiro. Foi o que eu falei, assim, num casamento... É provando, comendo mesmo. Numa ceia de Natal pra família, entendeu? Uma coisa fácil. Não é muito caro pra você comprar, porque são poucos insumos. Na verdade, o que toda família tem, né? Leite condensado. Sim, exatamente. Você pode, vamos supor, um dia, uma tarde que você... Enfim, tá sem fazer nada, você vai lá na geladeira, vê que tem leite condensado, vê que tem uma laranja na gaveta. Manteiga também sempre tem, então, sempre tem. Muito simples, né? E aí isso também pode levar até pro limão, né? Pra não, dar um sabor, o limão mais cítrico. É, eu costumo fazer com limão. Com a casquinha também? Com a casquinha. É, porque assim, realmente eu já fiz vários tipos de brigadeiro. O nome da minha empresa gostoso. É do Brownie. Eu comecei a fazer brownie, hoje em dia eu já faço, enfim, desde comida salgada, doce também. E os meus brownies também é basicamente os brigadeiros. Eu já fiz brownie de morango, eu já fiz brownie de castanha, de laranja também, entendeu? Caramelo. Com tudo, caramelo, com chocolate dentro. Esse é muito simples. Pronto. E é isso aí, é muito simples mesmo, bem bacana. Daqui a pouquinho a gente volta então, Rodrigo, para provar. Vou trazer meus convidados para essa maldade. Com certeza. Né? Ninguém quer. Obrigada. E a gente vai continuar aqui para conversar um assunto que é bem delicado, é difícil. Muita gente que está nos assistindo pode estar até passando, né, por essa situação. Inclusive, a gente passou por uma comoção, né, nesse mês, que foi, na verdade, foi no finalzinho de novembro, né? Agora, e aí continuou em dezembro, a questão... do acidente aéreo, né, com os jogadores de futebol do Chapecoense. E que comoveu o Brasil inteiro e o mundo, né, que a gente viu imagens de pessoas do mundo inteiro, jogadores se manifestando através das redes sociais, sentindo por essa situação que aconteceu. Como é que a gente faz para lidar com o luto? Existe um... Eu creio que cada pessoa tem, né, um jeitinho para lidar com isso, mas... No geral, qual é a melhor maneira para lidar com essa questão do luto? Na verdade, como falei, o luto ele é um processo. A forma como cada um vai lidar com o luto vai variar de pessoa para pessoa. Então, cada um tem esquemas, nós, seres humanos, né, nós temos esquemas muito particulares que nós construímos ao longo da nossa vida. E diante de situações de luto, a gente busca esses esquemas de uma forma um pouco não consciente, né? Inconsciente, podemos dizer assim. E tentamos dar conta através desses esquemas, desses recursos psíquicos que a gente constrói. Roberto, como eu consigo identificar que uma pessoa não está lidando bem com essa situação? Que já passou da normalidade, o choro, a dor. Como é que eu vejo isso?
Bom, isso é muito relativo, como a colega falou, que depende da pessoa, né? Uhum. A gente, por exemplo, mais ou menos, um processo de luto dura quanto tempo? É, não há um tempo específico, né? Nós sabemos que existe as cinco fases do luto, né? Uhum. Inicia-se com a negação, né? Passa-se pela raiva. Sem acreditar, raiva, né? Não acredita, a pessoa não acredita. Por que comigo, né? No caso de uma perda profissional, uhum. Uma perda de um ente querido. Mas por que está acontecendo? Depois ela pode passar pela raiva, né? Ou passar... O término de um relacionamento também pode ser luto. Sim. Um luto. Um assalto. Perder algo repentino. É, recentemente nós temos visto aí no Brasil as pessoas perdendo os seus empregos e uhum. o índice de pessoas que procuraram devido a esse luto, essa perda, foi muito grande. Uhum. Qual é o tempo determinado para passar esse luto? É relativo. Agora, Depende também do luto. Né? É, agora existe realmente o luto patológico, aquele que se estende, né? É, eu já tive que lidar com uma cliente assim. Uma depressão? Ela entra nesse quadro? É uma das fases do luto, a depressão. Quando a pessoa estaciona nessa fase, é um problema, é danoso, né? Pessoas que às vezes 30 anos de luto pela perda de um ente, que ainda não conseguem parar de chorar, de se martirizar, porque podia ter feito tanto. Né? A culpa é minha, às vezes. A culpa é minha. Né? Uma mãe que perde o filho, ou então até mesmo um filho que casa e a mãe não se acostuma com isso, os pais não se acostumam e vivem o luto da perda do filho que sai de casa, uhum. né? Então, assim, o luto, ele se estende em alguns momentos, aí se torna patológico. E aí traz incômodo. Tudo que traz incômodo é patológico e é prejudicial. E atrapalha a pessoa de ter uma vida comum, normal, Sim. né? É uma vida que, dentro de um parâmetro de normalidade, né? Uhum. A pessoa que consegue ir ao trabalho, estudar. Quando isso tudo é interrompido por um luto, aí ele se torna patológico, com certeza. É... Grace, tu já passaste por algum processo? Seja qualquer um desses de luto que a gente está falando. Eu estou aqui pensando enquanto eles estão falando. Recentemente eu passei por um processo desse, que eu perdi a minha avó faz praticamente 3 meses. Foi agora em setembro. Muito recente. Muito recente. E eu me identifiquei com algumas dessas etapas que vocês mencionaram. Mas eu acho que é engraçado que quando a gente conhece a Cristo, quando a gente tem essa consciência de que a morte é ganho, é uma passagem. É, então a gente acaba entendendo a situação de uma maneira diferente. No meu caso, foi assim. Foi um processo dolorido, ela já era bem idosa, estava com mais de 90 anos. Ela ficou mais de um mês internada no hospital. E eu, particularmente, achei que não estava sofrendo com isso, aparentemente. Porque eu estava lá todo dia, a gente fez tudo que podia, a gente acompanhou, a gente correu atrás de médicos, de tratamento. E eu achava que estava segurando bem. Só que o meu cabelo caía de um jeito. E o meu cabeleireiro falou assim, olha, você precisa ir ao dermatologista, você precisa ir ao médico, porque está caindo muito. E eu achando que era... O dentro de ti estava dando sinais então, de É interessante de tristeza, que isso que ela está descrevendo também é um luto patológico, aquele que não é sofrido, que ele não se permite sofrer, né? Que está, vou viver minha vida e porque, o corpo colocando na situação, na sua situação, já era esperado, de alguma já, maneira. Já, a gente estava esperando. Né, o falecimento dela por conta da idade, isso. Da debilidade que ela começou a apresentar. E mesmo assim, não é fácil. Não, né? Porque não você está acostumada a ter o afeto da sua avó. Né? É verdade. E aí, com a morte dela, a gente sofreu até hoje. A gente sente... Na verdade, eu ainda não tive a minha ficha caída, sabe? Uhum. Às vezes eu me pego pensando como se ela estivesse viva. Uhum. E aí que vem aquele sentimento de perda mesmo. Que também é natural, porque a gente tem que aprender a lidar com a nova realidade. Né? É uma nova realidade. Eu sempre ia lá na casa dela. Exatamente. Aí vou ter que me reestruturar a minha rotina para uma nova realidade. Exatamente. E acabou que a gente teve que ajudar o meu pai, porque ela era mãe do meu pai. E todos os dias meu pai tinha uma rotina de, antes de trabalhar, tomar café da manhã com ela. E à noite, antes de ir para casa, ele passava lá e tomava café de novo com ela. Quer dizer, eles eram muito apegados um ao outro. Então, com isso, meu pai acabou sentindo muito e a gente se sensibilizou ainda mais para ajudar ele. Uhum. E aí a gente está nesse processo. Mas, no final das contas, era emocional a queda do cabelo, porque hoje ele não está caindo mais. Uhum. E aí eu entendi que o meu corpo estava respondendo sim, só que eu não estava percebendo. E agora você já está entrando, de repente, num processo mais normal. O teu corpo já está demonstrando isso. Exatamente. Né? Daquelas emoções de dor, de repente, agora já é mais de consolo. Exatamente. Já mudou o quadro, né? Essa, na verdade, essa é a adaptação, né? Uhum.
a pessoa passa a vivenciar, né, sentindo aquela perda, porém ela ressignifica, uhum. né, ela consegue dar uma nova, um novo olhar para a vida, né? Uhum. É a fase da aceitação. É, a aceitação, aceita. Por exemplo, aceitação. Querer dormir um pouquinho a mais. Sim, sim. É, o interessante da tristeza ou querer do luto são essas questões, de se isolar. Acho que o maior problema da sociedade é tentar combater isso, falando assim, não, você precisa superar, mas a pessoa precisa passar tempo, por, né? isso. É isso, apressar o tempo do luto nunca é bom. A pessoa tem que se permitir sentir a tristeza, né? Para que justamente ela exponha. Senão o corpo vai expor, é o cabelo que cai, são protuejas pelo corpo. Então tem que se permitir. A tristeza faz parte. É um momento de reflexão. A gente vê, né? na palavra, né, que quando Jesus soube que Lázaro morreu, ele chorou sendo Sim. Deus. A gente vê que depois ele ressuscitou. Mas ele demonstra ali uma humanidade, né? Dizendo pra gente. É normal uhum. sentir essa tristeza. Chore, né? E deixa as coisas de Deus, que Deus vai fazer. Mas temos que viver as emoções, né? De cada dia. Assim como a gente passar por uma situação de alegria, você precisa também liberar essa energia, né? Sim. É numa situação difícil, você também precisa encontrar esse momento de seu. Né? Que cada um vai viver de uma maneira diferente. Perfeito, né? Por exemplo, uma criança... Não tenho uma noção muito grande do que é isso. Eu perdi a minha avó com 7 anos de idade e ela morava em casa. Então, assim, eu sentia muito, ausência, né? Eu estava mais assustada porque minha mãe estava chorando, porque eu sabia que ela tinha ido embora, mas não tinha noção do que era uhum. essa perda, né? Então, eu chorava, assim, espantada com tudo aquilo, sem ter uma noção certa da morte. E aquilo passou naturalmente para mim, porque criança é um pouquinho mais assim, né? Sim. De repente ela já muda. A plasticidade emocional é muito maior. Ela começa a brincar, se distrai. Só que a gente vai ter adolescentes passando por situações de perda, a gente vai ter jovens passando por situações de perda. Será que existe uma faixa etária que você consegue identificar que tem mais dificuldade para passar essa fase? Ou não? Realmente depende da pessoa? Não, ela varia mesmo de acordo com a pessoa, de acordo com os recursos que ela tem. E até com o que ela acredita, né? Sim, sim. A crença também vale, a cultura, né? Uhum, uhum. Agora, uma coisa que você comentou é verdade. A criança, ela tem a plasticidade emocional muito maior. Ela sai de um momento triste para um momento alegre com mais facilidade. Uhum. Não é que haja uma compreensão, mas há uma adaptação mais rápido. Eu queria até aproveitar esse gancho. Por exemplo, você acha saudável eu apresentar essa situação para o meu filho? Porque eu já vi situações de casos de mães esconderem. A vovó viajou. Ela foi para um lugar. E não conta a verdade que a vovó, a mamãe, papai, enfim, faleceu. Eu penso que seja importante para a criança, porque ela se sente incluída no momento da perda. Né? E ela vivencia tudo aquilo. Então, ela vai perceber de alguma ela maneira. Ela vai perceber. Sim, sim. Ela o vai ideal perceber. É que seja falado com uma linguagem sim. adequada. Isso, né? exatamente. Algumas adequada. Literaturas, no caso da psicologia infantil, mostram que saber lidar junto com a criança, com aquele momento, demonstrando que ela precisa confiar nos pais, no responsável que ela está próximo, para que ela passe por aquele processo e se torne um adulto mais maduro emocionalmente falando. Uhum. Então, sim, é importante. Eu tive falar. Com os meus filhos uma experiência interessante. Faleceu o passarinho lá de casa. A gente chegou, a gaiola tinha virado porque um gato entrou em casa. E a gente percebeu que ele tinha morrido. E aí a gente foi todo mundo junto. Não tinha nem, se a gente quisesse esconder, nem tinha como. Todo mundo junto viu aquela situação. Ela, mamãe, o que foi que aconteceu? Ah, minha filha, o passarinho morreu. Aí ela percebeu, bom, ele não se mexe, ele tá deitado. Eu nunca vi ele assim. Alguma coisa estranha aconteceu, né? E eu comecei a falar que existe isso. Até aproveitei para falar que não tem problema, a gente não amou ele. Você fala, a gente amou ele tanto, né? Agora ele foi, mas vai dar tudo certo. É difícil essas situações, sim, não é fácil. Sim, sempre é difícil. Né? Mas ó, eles passaram bem por isso. Mas é interessante, porque analisar isso, de que cada pessoa, dependendo da faixa etária, vai viver essa emoção de maneira diferente também, é muito interessante. Com certeza.
Que mais que a gente... Como é que eu posso lidar com essa situação? Bom, já estou me chamando aqui para o break. Mas daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre essa situação. Eu também tenho algumas experiências que eu acho tão importante falar. E o que, que a palavra de Deus diz a respeito? Daqui a pouquinho a gente volta. Olha o que a palavra de Deus diz aqui em 1 Tessalonicenses 4, do versículo 13 ao 14. Diz assim: que não devemos ficar tristes como os que não têm esperança, pois se cremos que Jesus morreu na cruz e ressurgiu, cremos também que Deus trará, mediante Jesus e com Ele, aqueles que nele dormem. Então, também essa questão da fé, como é interessante, porque essa palavra aqui, ela já nos mostra numa esperança futura, né? De que ele pode até ter morrido fisicamente, mas que quando Jesus vier, ele vai viver uma vida eterna, né? Então, assim, quando a gente acredita que a pessoa vive em Cristo, a gente já acredita assim, eu vou ver ela de novo, né? A gente vai ter agora uma outra oportunidade e vai ser eterna de viver uma vida com o Senhor, que é perfeita, sem dor. Acho que é uma das questões que também nos ajudam, né? Nesse momento de luto, a respirar e sentir essa paz que o Espírito Santo nos dá, sim, de que a fé na certeza do amanhã, né, que a gente não conhece. É uma das questões boas para a gente utilizar nessa passagem desse luto? Sim, é um recurso muito apropriado e muito utilizado também, né? A fé, ela nesse momento, né, de dificuldade, de não entendimento, ela é um suporte muito grande. É a base, né? O que nos segura, o que nos sustenta. Na psicologia, nós temos a leitura da pirâmide de Maslow, né? Que é uma pirâmide das necessidades. E a base, uma delas, é a religião, a cultura religiosa. Que realmente, nós falamos das crianças, né, que são criadas no meio religioso, elas têm essa plasticidade. E a pessoa que tem uma perda, com envolvimento religioso, com a aceitação de um porvir, de um depois, né, facilita. Porque também certeza. Essa questão da gente, na palavra de Deus, ler tanto de força, né, de esperança, de alegria, de renovo. Toda essa questão vai nos, né, dando sim, uma... Fortalecendo. E você vai levantando a cabeça e vai acreditando que vai dar tudo certo, que você vai fazer melhor e que Deus é contigo, você sim, não está só, Ele te livra, porque existe também um quadro de que quando aconteceu algo com alguém, por exemplo, esse acidente do aéreo, pode gerar a comoção em muitas pessoas de então eu nunca mais vou entrar no avião. Porque aí a impressão que dá é que eu vou morrer, né? Já tem pessoas que têm pânico de entrar em avião. Eu já vi pessoas que andam de carro 3 mil quilômetros para um compromisso porque não querem entrar no avião. Esse sentimento de que aconteceu no outro pode acontecer comigo também é perigoso, né? É perigoso pelo sentido de você absorver, né, o medo alheio, né? Aí o medo é real. Não é real, porque a probabilidade de acontecer o que aconteceu com outro com você não vai ser a mesma. É óbvio, nós estamos falando aqui do acidente de avião, e é uma probabilidade grande um avião cair nas situações que esse caiu, mas gera o medo, a angústia, que também podem estar dentro do luto. Então, essa comoção tem que ser trabalhada. Hoje a psicologia, inclusive, trabalha com questões de emergência e de desastres, né? Para justamente evitar que psicologicamente e emocionalmente as pessoas percam o seu centro, né? O seu prumo, porque isso acaba se alastrando. Isso acontece também quando a pessoa é assaltada, né? Quando ela perde alguma coisa. Eu me lembro que eu fui assaltada e eu fiquei como se tivesse assim, um assalto real, com arma e tudo. Mas eu também já passei por um outro processo de assalto, de que levaram, quando eu fui dar conta, tinha sumido. E eu passei pelos mesmos sentimentos, sabe? As mesmas emoções. Sim. De inutilidade, de que parece que você é muito frágil, que você, né, contribuiu também para que aquilo acontecesse. Por que que eu fiz aquilo? Poxa, podia ter feito de uma maneira diferente. A culpa, né? Aquele sentimento de culpa. É natural? É natural.
A culpa vem porque a gente se coloca numa situação de fragilidade. Eu podia ter feito alguma coisa. Por que eu não falei, coisa. Né? É interessante você falar. Por que eu fui? Recentemente, uma coisa de um mês, eu e minha esposa fomos assaltados, né? Uhum. Quer dizer, houve uma tentativa. Uhum. O rapaz veio para cima, né? E depois que passa tudo aquela cena, você fica se perguntando, poxa, eu podia ter agido de outra forma. Mas a grande verdade é que as ações, no momento, sempre são diferentes daquilo que a gente, às vezes, vai pensar. São inesperados da vida, né? Sim, sim. Né? Se fosse programado, ninguém... Né? Todo mundo aí, mas, enfim, nada aconteceria de mal. Mas é de repente da vida que a gente está realmente sem armas para lutar contra, né? Isso. E agora, por exemplo, no meu caso, quando aconteceu essas perdas que eu tive... eu me lembro muito de, Graça, buscar em louvores força, sabe? Porque aquelas músicas que vinham, sabe? Que parecia que gerava um escudo, uma proteção. Uhum. Então, assim, eu ficava buscando aqui, o que me dava alegria para poder, tipo, me renovar. Sim. É um conselho bacana para quem está passando por uma dificuldade? Na verdade, a pessoa, né? A pessoa, quando ela vivencia... uma situação desprazerosa, né? Ela tende a buscar situações que gerem sentimentos contrários a isso. Porque nós, seres humanos, a gente não gosta de sofrimento, né? Normalmente, vamos dizer assim. A gente não gosta de sofrimento, a gente não gosta de perda. Tudo que gera mal-estar é evitado, né? E, justamente... esses recursos são recursos que trazem um bem-estar. O que mais pode me fazer bem? Tudo aquilo que é boa familiar. Boa companhia? Boa companhia, a família em si, né? Uhum. Tudo que é familiar, tudo aquilo que traz uma satisfação, um agrado. Uhum. A música, a comida. Eu já vi pessoas que perderam, que elas pegaram e falaram, quer saber, vou viajar. Sim. Sair daquele ambiente, é um recurso, né? Para sair aquilo da mente, também é um recurso. Tudo é questão também de entender que, às vezes, é um recurso momentâneo. Uhum. Tem quem fuja das situações. Vai ter que encarar, né? Não pode esquecer, não. Exatamente. Vai ser assim, do nada. Mas a viagem é um recurso, assim como também gastar, como as pessoas às vezes gostam, passear, gastar, estar com a família, estar sozinho, às vezes, só para refletir tudo que ela é. Qualquer ação que traga prazer. Sim. E isso é muito individual. Essa questão do refletir, parar para pensar, e agora, né? Aconteceu isso. Bom, não tenho mais aquilo, tenho que viver uma outra realidade. Sim. É racionalizar. Essa é a adaptação. Essa questão é muito saudável. Sim. É uma questão de racionalizar, mas no quesito de uma avalia, né? Uhum. Avaliar como você está posteriormente àquela perda, ou como foi o processo da perda, se poderia ser evitado. Mas sem julgamento, sem culpa, que é o que acontece muitas das vezes no luto. Uhum. A trazer uma culpa. Ah, eu perdi meu emprego, será que eu fiz alguma coisa? Deixei de fazer algo? E às vezes não. Às vezes foi a empresa que precisava ter cortes. Então, a pessoa vai refletir para que num futuro próximo ela evite erros ou comece a cometer atos mais favoráveis. Eu já escutei uma vez um conselho que disseram assim para uma pessoa que perdeu uma pessoa... que faleceu, a pessoa disse assim, olha, ela faleceu, você continua vivo, os teus filhos continuam aqui. Então, assim, a motivação de vida, né, tipo assim, olha, você que precisa tomar rumo, é você que é responsável sobre isso. Aí começa, né, parece que acordar a pessoa daquilo é verdade, eu preciso me reerguer, tá doendo, né, é difícil, mas eu sou responsável para fazer essa vida continuar e acontecer, né? Essa é a reflexão. Uhum. Quem faleceu? A pessoa me deixou ou eu estou deixando ela? Uhum. Porque ela pode permanecer como uma lembrança, né? Uhum, agora, essa lembrança ela também tem que ser positiva. Uma das minhas experiências de clínica é justamente essa. Uma cliente que 30 anos chorava pela morte da mãe e ela, em nenhum momento, ela conseguia lembrar os lados positivos, né? Uhum. Ah, minha mãe, que ela esteve aqui, fez tudo por mim. Não, ela olhou o lado negativo, a perda da mãe. Uhum. Até que chegou um momento em que ela conseguiu virar na situação. Pensar, eu posso viver sem, sim, né? Também acho que é interessante. Agora, como eu vou viver sem? Criar essa estrutura para viver sem aquilo. Isso. Na verdade, em alguns momentos, a gente tem os recursos para isso, né? Para vivenciar alguns momentos de luto na vida, porque o luto não é só a morte, né? Um divórcio, uma separação,
como ele falou, a viagem de um, a saída de um filho que casou. Uhum. Então, são N situações que a gente vivencia que remete ao luto, a esse processo, né? Então... Eu posso aproveitar nessas situações para viver novas oportunidades também, sim, né? Sim, sim. Por exemplo, a mãe que o filho saiu de casa, ela pode... Ah, esse tempo que eu tinha, que eu dedicava para ele, eu posso fazer um artesanato, sim, costurar... É, cozinhar, é comum, né? Fazer marmita, ganhar um dinheiro, recurso, agora eu tô livre, né? Isso tem acontecido comigo, particularmente, na minha casa, porque com essa perda, o meu pai, ele trabalha com comércio. Uhum. Então, ele trabalha de domingo a domingo e a minha mãe sempre reclamou a vida inteira porque ele nunca tira férias. O recesso dele é quando tem um feriado prolongado e, mesmo assim, ele não fica o feriado inteiro. Então, sempre foi difícil programar uma viagem, alguma coisa nesse sentido, porque ele não abre mão de estar lá. E, depois da morte da minha avó, ele se abriu mão. Ele está mais maleável, ele está mais disponível, ele deixa de ir para lá, sim. Agora, se tiver que fazer alguma coisa, ele fica o dia fora. Ou ele mesmo agora tem iniciativa de um feriado, não, vamos viajar, vamos passar um final de semana em tal lugar. Ele mesmo já tem essa iniciativa. Então, a gente percebeu que houve essa mudança, sem a gente pressionar, uhum. Partiu dele. É. Então, acabou que essa perda gerou algo bom, que até então, acho que ele não prestava atenção. E aí, com a Às perda vezes, da... analisar a brevidade da vida. É, ele né? viu que não vale a pena. Eu posso curtir mais um exatamente. Pouco, né? Uhum. Exatamente. Que é o Tem que acontece. Curtir mais um pouquinho a vida. Sim, acontece muito. As pessoas pararem para pensar, poxa, a pessoa fulana de tal veio a falecer, jovem, e começa a analisar a sua própria vida. No caso, amanhã, o filho casou, poxa, e agora? O que eu vou fazer? Me dedicava tanto a ele... Vou começar a me dedicar a mim. Passa a avaliar mesmo, a própria vida, né? A própria. Né? Avaliação o que você escolhe. Exatamente. Né? Muda as escolhas. E aí né? as escolhas Sim. mudam. Acho que isso que é interessante. Quando a gente passa por uma situação difícil, e a palavra de Deus até fala, né? Que a gente passa por essas situações para sermos aperfeiçoados, Sim. né? Para que a gente possa realmente analisar uhum. e verificar: será que eu estou vivendo adequadamente? Exato. Ou será que eu estou muito só para o trabalho, né? Dando pouca atenção para minha família? Ou então me desgastando demais. Buscando essa vida tão fardo, tão né? pesado, né? É. Buscar esse equilíbrio, acho que é uma constante forma essa busca, interessante né? de lidar. E a busca do equilíbrio sempre é constante. E sempre vai ter uma hora que você vai achar que está trabalhando muito ou trabalhando pouco. Uhum. Vai, tirando muitas férias, tirando pouco. Acho busca. Que ninguém tira muitas férias. Não sei. Ou você está, né? Acho que é mais fácil na tendência né, dos últimos anos. É realmente essa. Você... se entregar de tal maneira para o trabalho, né, para as coisas, para a correria do dia a dia, que você não percebe as pequenas... E essa, talvez até seja... se você viver bem esse equilíbrio, o luto, ele fica menos pesado. Porque Sim. você pensa assim, eu aproveitei tudo, eu amei ao máximo, né? Eu fiz o meu melhor. Então, eu fico de sossegado porque a minha parte, né, no que eu podia contribuir... Eu fiz. Uhum. Então, isso seria uma excelente também dica, né? Viva intensamente, como se fosse o último dia, né? Acordar pela manhã. E aí a palavra de Deus diz, né? Basta cada dia o seu mal. Perfeito. Então, viver hoje, o que eu tenho para viver hoje? Mas viver intensamente, né? Com esse amor que faz toda a diferença. Porque aí, sem dúvida, você fica mais leve. Verdade. Vocês passaram por alguma experiência? Tu foste falar que foste assaltado, né? Sim. E você, passou por alguma perda que contribua para falar aqui para a gente? Porque se fosse falar das minhas... eu tenho um avô, né? Que foi uma pessoa muito importante para mim. E até hoje, assim, já tem mais de 20 anos uhum. que ele faleceu e... Docente. Às vezes eu bate aquela saudade, sabe? Uhum. De ter a pessoa por perto. Uhum. E faz parte, porque a saudade, ela fica, as lembranças ficam. Mas o problema maior é quando a pessoa não consegue resolver. Viver, né? Né? Resolver esse processo. Uhum. Né? Continua na dor. 20 anos consegue, de dor, não dá pra viver, continua né? inerte, como né? se fosse ontem. Uhum. Então... Nesse momento, é preciso avaliar, uhum. é preciso buscar uma ajuda profissional. Sim. Sim, para
ultrapassar esse processo, uhum, para conseguir levar a vida adiante. E isso é uma realidade mesmo. Eu conheço muitas pessoas, sim, que perderam há 20 anos um filho, um parente, e naquela data ou aquele mês é sempre aquele, sim, mês de luto, como se tivesse acabado de, exato, acontecer. Revive tudo aquilo ali. Acho bom, sim, pensar, porque a gente se inspira, a gente traz as memórias, as coisas legais. Não pode viver no luto, né? Bom, daqui a pouquinho a gente volta. A gente vai para um break rapidinho e já vamos voltar. E eu fico, acho que nesse momento é muito especial a gente falar com a palavra de Deus, né? Que diz assim, Ele é, Jesus é a ressurreição e a vida. E todo aquele que morrer, crendo nele, né, não morrerá eternamente, mas viverá. Que seja essa a nossa esperança, nos agarrarmos no Senhor Jesus, viver a vida, né, com Ele, com fé, para que tudo isso seja realmente mais leve. E, sobretudo, você que pode estar passando por essa situação de dor, que o Espírito Santo do Senhor, que é o Consolador, te dê força para passar por essa situação. Vive esse momento, chore, mas levante sua cabeça, porque o Senhor é contigo, viu? Muito obrigada pela participação de vocês. Quero agradecer aqui a Diane, que participou, conversou um pouco nervosinha, né? Nervosinha não, é nervosa, né? Com novidade, né? Difícil. Mas obrigada, tá? Volte sempre, que aí vai virar comum, vai ficar super à vontade. Obrigada. E obrigada também, Roberto, pela sua participação. Obrigado, tá, você. Bom? Vamos pra cá. Vem cá, a Graciele vai cantar daqui a pouquinho, mas antes nós vamos aqui com o Rodrigo pra experimentarmos o nosso brigadeiro de laranja. Vem aqui, vem aqui. Ficou lindo. Você, eu vou pedir pra te ficar ali na pontinha, que você já vai cantar. Mas eu vou comer depois, não vou? Você vai comer só depois. Obrigada, Rodrigo, por essa receita. Nada, eu que agradeço. Essa ideia é super especial. É sempre bom, né, a gente conseguir fazer uma receita prática e diferente, né? Sai do convencional. Verdade. E eu sempre falo, cozinha é prática, então assim, você pode fazer uma vez e não dá certo, mas tenta que numa hora você vai conseguir fazer e é isso aí. Então a gente vai ficar aqui provando, experimentando, ouvindo o louvor. Um beijo para você que está aí em casa e sempre continue nos assistindo aqui na Boas Novas. Obrigada, meu Deus. Preciso te falar, pequei em te deixar aos poucos. Pai, nem percebi, e quando eu vi, nem me ajoelhava mais pra te buscar e fui ficando mais fraco, mais longe.